Bom dia, seu Luiz. Bom dia. Prazer, Chico. Esse cara aqui. Esse é amigo da gente. Ah. É Francisco. Francisco? Francisco. É. Isso. Tudo bom, seu Luiz? Tudo bom, senhor. Prazer, Adriana, sua esposa do Chico. É? É. Viemos ali fazer. Daí a esposa falou: ah, ele tá pra baixo, canchadinho. Aí nós fomos olhando pra beira do caminho. Vai passando aqui. Eu vim aqui. Aí veio dar uma arrumadinha aí. É, tá lá. Fogo de lenha. Isso aí é lenha? É, lenhinho. Um gabetinho pra. Chega lá, a enxada, chega. Aí já facilita. Mais fácil. O senhor tava arrumando a estrada agora? Não, eu tava. Fui buscar lenha. Ah, o senhor foi buscar lenha. É. Lenha não falta aqui, né? Embaixo tem bastante, mas aqui no terreno não tem nada. No terreno já não tem? Não tem. Aqui embaixo ele tem, na estrada tem bastante calinho. E o senhor nasceu onde, seu Luiz? Você nasceu aqui nessa região? É, aqui mesmo. Nasceu aqui mesmo? Eu nasci ali embaixo, na, na casa que tem embaixo ali. Ah. É ali que eu nasci. Uhum. É. E o pai seu fazia o que aqui, seu Luiz? Plantava roça. Plantava roça? Plantava. Aquele matão lá tudo, ele plantava por lá fora, tudo era, entendeu? Ali era tudo limpo? É, era limpo. Tudo plantado. Não tinha mato vivo, mas derrubou lá para plantar. Uhum. Hoje virou tudo em mato também. tá voltando igual antigamente, né? Tá mesmo. Mas o seu pai plantava pro gasto ou vendia alguma coisa? É pro gasto, né? Pro gasto. É. Engordava porco para vender. O porco era para vender? É. E a violinha? Tem a violinha? Ainda tem a violinha. Mas a violinha tá funcionando ou tá encostada? Tem encostada. Tem encostada? Não toca ela? Não. Mas tocava? Tocava. Ué, por que não toca? Agora não tô mais... Nem eu dançava tudo, agora não danço mais nada. É. São Gonçalo? É. Quer que ajude, que leve um pouco? Quer, né? Agora que já chegou? Dá pra levar. Agora tá no plano, né? Já tá no mais plano. Aqui é pra jogar bola, os netos jogam bola. É. Junta a turma pra jogar bola aqui. Ele joga bola até umas horas. Junta de noite, é uma turma de gente aí. O senhor já aposentou já? Já. Já. Eu e minha esposa já estamos aposentados. Vou trabalhar ainda, tem dias que não precisa trabalhar, e eu trabalho ainda, eu gosto de trabalhar. Gosta? Gosto de... Gosta de pegar na enxada? Gosto. Olha o capãozinho de rosa que plantei ali, vai, lá dentro. Ah. Daqui não vê. Ah, daqui não é, eu tô procurando, não tô achando. Tá atrás dos pinheiros? É ali, vai, embaixo ali. Ah, embaixo, tá. Vocês eram bastante irmãos? Era... Quatro? Era seis irmãos, duas mulheres. É. Mas tá só eu agora, de resto. É, já foi tudo pro céu? Já, foi tudo. Você é o mais novo? Eu sou mais novo. Você conhece o Servino? O Servino morreu faz um ano mais ou menos. Vai, né? Ele morreu com 93 anos. Nossa, que beleza, hein? Gostava de Seu Luizinho, a gente veio aqui conversar com o senhor, o senhor contar um pouquinho da sua vida. Eu não sei se a hora é ruim, porque agora... Isso aí é depois de passar na televisão? É. Vai. Vai começar a bonita passar na televisão, credo. Mas é bom passar pra conhecer. Pra mostrar do jeito que é mesmo. Ah, é. A senhora não tem parente lá em São José? Tem parente lá em São José? Tem, basta. São José? É. Tem, então daí eu fico vendo que vocês estão bem. É, irmão e irmão. É. A única coisa é que aumenta as visitas depois. É,
isso que é bom, né? É isso que é bom. É bom? Né? É, é bom. Então tá bom. É. Então, daí eu queria saber se o senhor tem tempo. Passa, passa. A gente depois dá um DVD pra vocês assistirem. Tá bom. Então, seu Luiz, porque aí pra conversar com o senhor tem que ser mais ou menos, vai gastar uma hora e meia. É bastante em tempo pra conversar. Aí eu não sei se o senhor pode ser agora, ou se agora o senhor vai almoçar, se o senhor vai ter... Não, mas pode ser agora, né? Pra você contar o tempo, dos tempos. Dos tempos, é. Falar das coisas antigas? Dos tempos antigos. Então vamos agora. No tempo do meu pai, ele era trabalhador. É, ele que contava os casos pra gente. Nossa vida do avô, que eu não conheci nem o meu avô, não conheci. É, aqui tudo foi dele. Do avô. Ele era lá de Pouso Alegre, ele comprou o terra pra cá, aí ficou. Ele briganhou com o Zé Maia, é antigo, nem conhecia, um antigo. E voltou mil cruzeiros, um conde rei, quer dizer, não é mil cruzeiros, um conde rei. Ele vendeu as criações dele, tudo que tinha, não deu pra pagar. Aí, sabe, foi 2 anos que o papai contava. 2 anos fazer fumo, para tirar dinheiro para pagar. Papai contava que dormia, dentro desses 2 anos, ele dormia 2 horas na noite, de madrugada só, destilando fumo. De dia foi lidar, plantava roça, lidar com fumo. Olha, fazer aquele, para tirar dinheiro, é mais fácil para tirar dinheiro para pagar o terreno. E disse, ele arrumou dinheiro para pagar, acabar a pagar o resto do dinheiro. E o pai contava pra nós. O pai, um dia que ele contava, rapazinho novo. Ele ia coxando, ele ia coxando o cambito, você já viu, né? Ia coxando. Aí, ele, de noite com sono, dormia um pouco, o padrinho dá um bolão na coxa, ele acordava. E agora vai dar uma risada. Ah, mas foi sofrer 2 anos. Aí que acabou de pagar o terreno, tirar dinheiro. Foi de fumo para pagar o terreno. Aí disse que ele pagou tudo. Aí ele formou um passo aqui, daqui e ia lá na estrada lá embaixo. Aí tinha porco. Porco? É. Porco. Só porco tinha 20 porcos de criar. Ah, embaixo ali a mangueira dele, naquela casa ali, lá é a mangueira. Ele morava ali, tinha a mangueira embaixo lá. Lá ele criava porco lá para. E os porcos atravessavam, ia para lá do rio tudo. É, tinha uma lá para atravessar lá. Aí ele. Ali engordava porco, vendia porco, comia carne de porco. Nós fomos criar também com carne de porco também. É, agora não pode nem comer carne de porco. Ele comia só carne de frango, ainda cozido. O médico passa cada coisa para gente. Ô, seu Luizinho, vamos começar lá de trás. Onde que o senhor... o seu nome, como que é inteiro? Luiz Pereira da Silva. O senhor nasceu onde, seu Luiz? Nasci aqui embaixo ali, naquela casa embaixo ali. Como é que chama esse lugar aqui? Aqui, Santa Bárbara. Santa Bárbara. Santa Bárbara. Município de São Francisco de Xavier? É, município de São Francisco. A data que o senhor nasceu, o senhor sabe? Sei. É, 33. 14 de junho. 14 de junho de 33. É. Uhum. E o pai fazia o que aqui nesse lugar aqui? Ah, plantava roça para engordar porco, para vender, é. Engordava bastante. E vendia onde? Ah, levava para vender na cidade, levava em São José, tocava lá. Disse, porque eu vou levar em São José para vender. Levava para São José? É, levava no cargueiro, andava a noite inteira para levar capado, para entregar lá na... Lá no Hora da Ponte, eu não conheci o homem, eu vou adiantar em piscina. 10 horas o capote tinha que estar lá, porque ele era na banca, não tinha açougue, né? Aí ele matou o capado 5 horas, 7 horas ele saía. Eu podia estar chovendo, ele saía, andava. 8, 10 horas estava lá isso na cidade, passava a noite inteira andando. Isso não era uma venda, de cada 15 dias tinha de fazer isso. Levar, é pra vender. Mas, deixa eu entender uma coisa. Ele saía tocando os capados aqui? Ia no cargueiro. Ah, já ia morto já? Já ia morto. Ah, bom. Tocar à noite eu falei, como que o porco vai... Não tinha jeito, né?
Ele levava, veio dois capados no cargueiro. No cargueiro. É. Era já levava burro. Limpinho já. E levava. Chegava lá, estava. Já o dono da banca estava lá esperando. Não é açougue, é a banca. É banca? É. No mercado? Ah, no Alto da Ponte, né? É, no Alto da Ponte, era no armazém, né? Sim. É, tem a banca lá dele. Uhum. De cada 15 dias ele fazia isso e levava. É a trave de levar lá. Uhum. E que mais que o pai fazia? Era só engordava porco ou tinha outra atividade? Ah, ele negociava com tudo. Depois ele não engordava mais porco. Aí ele negociava com cargueirinho, levar banana, talhada. Conheceu o Zé Bastião, você lembra do Zé Bastião, né? Ele fazia pra ele levar. É. E que idade que o senhor começou a ajudar o pai? Olha, eu contava pro senhor. Na escola ele não punhou na escola não. Punhou foi pra estudar, foi pra na enxada, trabalhar na enxada. É, nesse tempo nem na escola não tinha mesmo. Né? Escola tinha lá e ele tocou na enxada pra trabalhar. E ele aprendeu também, mas que o pai dele pagou o professor pra ele aprender. Ele tinha o terceiro ano, mas o terceiro ano dele era bom mesmo, viu? Mas não, eu não punhou pra estudar não. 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 Mas que idade que o senhor começou a pegar a enxada? 5 anos. 5? Que tamanho que era a enxada? Enxadinha pequena, tem enxada mais pequena, mais grande, mas tudo bem cavadinho pra capinar, né? Nesse tempo eu capinei até as horas, viu? Quando foi com 8 anos que eu garantia a minha tarefa. É. A minha tarefa era 6,5 por 25. Braça? Braça, é. Aí ele tinha de tirar a tarefa, de levar bem feitinho, porque eu ganhava ali, ganhar dia. Se amassasse, a turminha amassou também, aí a gente que levava. Mas o pai seu pagava o dinheiro pro senhor? O senhor ficava com o dinheiro? Ah, não, nós trabalhava pra ajudar na casa. Não ganhava nada, não. Ganhava o que comia. Não, né, esse negócio de ganhar, em casa, não ganhava nada, não. Mas ganhava o que comia e o que vestia? É isso que nós ganhava. Mas dinheiro, a gente arrumou um franguinho, criar um franguinho e pegar aquele dinheirinho e guardava. Dinheiro pegando minha mão, olha, não é fácil escapar não, gastava assim, não precisava, mas a toa não gastava dinheiro. E roupa, o que você usava de roupa? Ah, né, roupa, essas roupas mesmo, que usa roupa. Essas roupas grosseiras que nem usava pra trabalhar. Mas a mãe pra sair mesmo era roupa grosseira mesmo. A mãe que fazia, não? Não, era pagar pra fazer. Pagar pra fazer. E sapato vocês tinham? Olha, eu usei sapato com 14 anos. Que eu punha um sapatão no pé. Até 14 anos sem sapato? Sem sapato. E, mas aquele sapato é só pra gente sair em festa. Mas em casa... Trabalhava descalço. Nossa, trabalhava lá no quarto lá, tudo descalço. Não tinha. Mas não furava o pé de vez em quando? Machucava o pé? Machucava sim. Ah, a cobra mesmo pegou e eu fui 3 vezes. 3? Lá no arco, é. Que cobra que era? Jaracuçu. As 3 vezes foi Jaracuçu? É, 3 vezes, a primeira vez foi Jaracuçu, depois foi Jaraca foi ali embaixo ali. Nossa, Jararaca. É. Ela é venenosa? Hein? Ela é venenosa, não é? É venenosa. Ah, tudo isso é venenoso. Mas como que curava o veneno? Ah, curava com pinga. Mas bebia pinga pra curar? Essa primeira vez que a cobra pegou, era um mutirão nosso. Um mutirão. Tinha 45 pessoas pra repassar a mim. Aí o pai mandou eu comprar pinga lá no na Ponte Nova. Fui lá, trouxe 20 litros de pinga, um barrizinho de 20 litros. Foi eu e aquele... O companheiro, você conhece o João Loriano? Mas dois que é a companheira de buscar. Chega lá, o homem dá um litro de pinga pra nós, beber no caminho. Antes nós chegamos no Maná e enxugava o litro de pinga. Não, nós bebia mesmo, lascado mesmo. Uma pinga boa. A pinga até é meio adocicada. É. Não é igual essas pingas de agora, só não. Aí... Eu vivo pra com a mãe falar, olha, a pessoa cisma que a cobra pegou, pode beber um litro de pinga, não faz mais, e corta o veneno. Aí eu fiquei naquela, escutava, né?
E esse dia, né, tava trabalhando lá, vinha, quando foi 9 horas, você vinha encontrar com o almoço. Foi 10 mulheres para levar o almoço. Lá do alto, lá em Viva. Aí eu. E tinha queimado mesmo, mas tinha um pau nessa calcinha e outro mais baixo. E eu piso, levei esse aqui, pisei no outro. Não, levei esse aqui, pisei e levei esse coisa aqui, pisei embaixo. Senti, ó, no meio da queimada assim, senti que a fisga do pé. Aí, saí no rio, olhei, aquela listrinha de sangue. Aí, cheguei em casa. Aí, encontrei casa, 10 mulheres aqui levando almoço para tudo. Encontrei lá embaixo, lá, que ia levando almoço. Vocês vão em casa, vão indo, eu vou lá em casa e eu venho. Cheguei em casa, nem para a mãe, não contei nada. Entrei no litro, lá no quarto, lá no quarto, né? Peguei o banho de fim, aquela lata de litro de azeitona, é litona mesmo. Peguei, enchi ela mesmo, até a boca mesmo, toquei no queixo. Falei, se eu ficar bêbado, não vou contar que é pingo. Pô. Eu vou dar uma... Sabe que eu bebi, passei ali uns 20 minutos para ver se não ia tontear. Foi mesmo que eu tivesse bebido uma caneca d'água. Não, não deu, não tonteou nada danado. Aí já foi melhorando aquela dor no pé, já foi, que a quando morde a gente, é minha coisa, um braço de fogo no pé. Já foi melhorando, voltei lá também, trabalhando o dia inteiro, cantei mutirão. Mas voltou para trabalhar? Voltei. E cantou mutirão? Cantei mutirão o branco. O dia inteiro, né? Mas não contei para ninguém também. Aí, de tardinho, pelo amor de Deus, tomei um estocado de pé. A gente de idade é muito medeiro demais, né? É. Assim, não sabe me puxar nada, eu descarrei do meu pé. Jesus, fui dormir. Então é 1 litro de pinga. Não, bebi. Aí, e minha culpa foi bebendo 1 litro d'água. Mas só que tinha, acabou aquela dor tudo do pé. Cortou o veneno, né? Foi, acho que quando tem um chegou de bom, não morre muito fácil. Não sei se é só uma venenosa com a cobra. Ô, senhor Luiz, e quando ficava doente, vocês levavam para médico, faziam remédio de casa? Como que era? Fazia remédio de casa. De casa? É. Papai comprava aquelas doses, aqueles de idosa, assim, conforme você ia a febre, tinha a dose para tomar. Você tinha as doses, ele comprava aqueles hidratos de dose. Médio não tinha mesmo? É, médio não tinha. E benzedor tinha? É, nesse tempo nem benzedor não tinha, não. Não? Não. Disse, por que apareceu o João Barba, benzê? Aí eu fui, quer dizer, sarei, fui pra cama, tive 35 dias na cama deitado. Por causa da picada cobra? É. E quando eu levantei da cama, encostar pra parecer, sair encostar pra parede, mas de fraqueza, ruim mesmo. Aí eu fui dando a minha filha, fui bebendo, tá se melhorando. No fim eu melhorei, sarei, né? Daqui sarei. E teve mais 2 vezes ainda? É. Aí, passado tempo outra vez, passou mais tempo, eu fui roçar, já tava bom, ia trabalhar. Fui roçar embaixo ali, onde já era, me mordeu eu. Se eu mordeu, viu? Eu vi na hora já era dessa pessoa assim, tinha esse tamanho assim. Mas a mordidinha é que fica virando. Eu matei ela, de pendurei lá, vim em casa, não tinha pinga. Fui na lata, o papai comprava corozeno de pinga, corozeno de lata. Fui na lata de corozeno e virei uma chiquinha. Bebeu corozeno? Meu Deus! Não tinha pinga. Bebi uma xícara de... Não tem uma xícara da tamanho da... Uma chicona. Ah, chica grande. É. De querosene. É. Toquei no queixo, bebi tudo. E voltei a trabalhar, travei. Voltei a trabalhar e eu descurecer. Aí voltei, vim olhar no sábado 21 de junho. Aí voltei, tinha a cama no quarto da sala. Falei, eu não. O que tem? Falei, eu me gripado no. Não tem portador de água hoje em dia também, não tem portador, mas não contei que a copa me pegar deu. Deitei na cama, fiquei. E esse, não contei pra ninguém também. Não contei pra ninguém. Outro dia, domingo, tudo saí. Eu não parava em casa de domingo, eu larguei o cavalo e saí, passear, né? Fiquei o dia inteiro deitado em casa, e nem se esmaram comigo. Ah, outro dia eu fui trabalhar também, segunda-feira, fui lá roçar também. Quando foi a hora da manhã, 9 horas.
Com 9 horas. Ela matava o capado assim, dá um pedacinho pra um, pra outro. Quando os outros também mataram, trazia pra dali. Aí, cheguei, fui almoçar. Já chamo pra vir almoçar. Ah, que platão de torre, de carne de porco. Olhei, bem. Falei, mas essa comida não vou comer, não. A mãe, você gosta porque não gosta? Aí eu fui obrigado a contar. Falei, mãe, ontem tem uma jarra, mordeu eu. É, mas se morre, não, eu vi o cruzeiro, foi bom. O papai tá trabalhando lá embaixo, lá. Aí, ó, desci embaixo. Ô, Francisco, vem aqui. Falei, já veio correndo. E que tá sendo criança, vinha ali. O que aconteceu? Ah, já mordeu o Luiz ontem. Hoje que ele tá contando, se morrer, nem sabia falar. Não, não. Eu bebi o cruzeiro, foi bom. Quando você tá, vou contar, mas eu bebi o cruzeiro foi bom. Papai, eu vou buscar a minha pra você. Ô, papai. Pra mim é a pinga. Cai doidinho de pinga pra mim, é o meu remédio. papai não gostava que nós bebesse. Oh, de jeito nenhum. Ah, ele foi daqui em São Francisco, a pé. Não gastou 2 horas pra ir lá em São Francisco, voltar a pé. Trouxe 3 garrafas de pinga daquela pinga Aurora. Ela lembra dela? Trouxe 3 garrafas de pinga. Temperei as 3 garrafas com ai. Não aceitei, vai e põe na pinga. A primeira não estava ruim, até a segunda, mas a dela estava ruim. Todo dia eu bebia cedo, um copo de uma quantia dessa cedo, meio dia bebia outro e de noite, é 3 vezes por dia. É. Pinga com alho. Pinga com alho. As outras garrafas não estavam bom, a derradeira, mas estava forte, ficou para beber. E foi o meu remédio. Tá certo. Ô, seu Luiz, como que era a casa de vocês aqui? É de sapé. Sapé de pau a pique. De pau a pique? É. O senhor ajudou a construir alguma coisa desse sistema de pau a pique, não? Ajudei. Ajudou? Ajudei. Como que era construir uma casa de pau a pique? Que a casa de pau a pique, corta as madeiras e sapé e faz aqueles barrotes. Até onde trouxe, termina e barrei com barro. Uhum. E é qualquer pau que usa ou não? Como que é? Para fazer de papel, é que é madeira. Agora os esteios tem esteios de madeira de cerne, cajarana. Cajarana? É. Qual mais que é boa de cerne? É, o mais que usa mais é de cajarana mesmo. Tinha muita cajarana aqui? Tinha bastante. Agora os pau para fazer, para barrear, que é madeira servir. É. Mas não era pá. Ripava tudo com taquara. É. Ripava e depois jogava barro, rebocava. E marrava com o que as taquara? Cipó. Cipó? É. Qualquer cipó não? Não, tinha cipó cambieiro. Não é qualquer cipó que servia, não. E tinha cipó a propósito para fazer isso. E o cambira, assim, é só cortar e já usar ou tem que deixar ele secar? Tem que não, deixa ele murchar um pouquinho. Ele murcha, aí fica macio para lidar com ele. Fica mais macio, né? E dá pra partir ele a vez, em dois, não? Não, ele é cortar, você põe, é tudo fininho, assim. Ele já é fino, né? É fino, é. Uhum. Se cortar aqueles gordos, é ruim demais para ligar. E o sapê tinha bastante aqui, não? Tinha bastante sapê pra cobrir a casa? Sapê. Aí ia buscar lá embaixo. Ah, tinha que lá pro Zé Luciano. Lá que nós ia buscar sapê lá pra cobrir a casa. Tinha que trazer no lombo do burro? Tinha que trazer no lombo do burro. Aí cobria a casa. E ficava bom, viu? Ficava bom. Tinha quem cobrisse também, né? Quem sabia cobrir, se não cobrisse. Uhum. E a casa nossa ali era 4 cômodos. 4 cômodos grandes. E rebocava com barro, rebocava com a terra primeiro, depois arrumava barro, aquele terra branca para rebocar. É mesmo coisa de... É de tinta, é. Ficava mesmo coisa de carne. Aquela escolhia aquela terra bem arvinha para rebocar a casa. Aí você buscava lá no Pinha Grande, para rebocar. Era longe? Era longe. Eu levava a Alemar para trazer. Essa terra branca tinha nome, não tinha? Não tinha nome. Não? Não. E o chão, como que era? Ah, o chão, eles faziam... A mãe usava pôr o chão, bater, só que aí depois passar uma coisa para modificar, maciozinho. Né? Não ficava apoiado, não. Não? Não.
Tinha algum que botava bota de vaca no chão também, não? Ponhava. Mas não dá, não juntar pulga. É. A bota de vaca é pra não juntar pulga? É, pra juntar pulga. Ah, não sabia não. Pensei que era pra ficar mais certinho, pra não rachar. Certinho, mas não juntava pulga também. É, no capricho, viu? É muito caprichoso. Não é, não. Pulga não existia. Colchão é colchão de pai. Pai de milho? Pai de milho. Cada dia 2 meses, a mãe trocava, mandava... Ela tinha bastante milho, descansava milho, tirava pai para rasgar a panha, mas não podia pôr a nó também. Os batinhos tinham, senão uma pessoa não podia dormir. E a cama, que jeito que era? Ah, a cama é, no cato não tinha, a cama é afincada, quatro esteios, um para lá, outro para cá, na altura da cama, e fazer a cama. Tinha esteira de foi de talo de banana, fazia. Ah, de talo de banana? É. Ah, não era de taboa a sua? Quando tinha taboa, fazia de taboa, não tinha, fazia de talo de banana. Aí o colchão era aquele colchão, macio, você deitava o colchão, porque afundava aquele colchão, macio. E a mãe comprava aquele saco de saco grosso. Fazer lençóis para colocar a cama e tudo. E coberta? A coberta ele comprava. Comprava? Comprava a coberta. Aham. Uhum. Não sentia frio, não. Não. O senhor lembra as comidas que tinha em casa? O que vocês tomavam de café da manhã? Ah, que nós tomávamos café da manhã era café com farinha, broa, fazer muita broa, levar milho muito para moer, fazer aquelas broas, sabe? Conhece? Sim. É assado na fornai, fazer aquelas broas desse tamanho assim, assado na fornai. E a farinha é só de milho ou tinha de mandioca também? Eu comi mais de farinha de milho. De milho? É. Tinha, farinha de mandioca tinha que comprar, né? Então eu comprava a farinha de mandioca, era pouco. Agora a farinha de milho eu comprava bastante. Não, fazia em casa a farinha de milho. Fazia em casa? Fazia em casa. Tinha mijolo que fazia. Tinha mijola em casa? Tinha mijola. Fazia a mãe e eu, lá na mulher, ia ali, lá, fazia farinha lá. É, posava a noite inteira no mijolo fazendo farinha. Tudo levando. Fazia pra nós, fazia pra Maria Luísa. Aquele sacão de farinha. Muito bem. Eu só metia de ser bem lavadinho. Senão não podia deixar. Às vezes não, a pessoa não comia de farinha, às vezes era triste de ruim. Quando azedava, né? É, azedava. Tinha de lavar bem o milho para fazer com a farinha. Uma farinha boa. E como que guardava essa farinha? Guardava num saco, né? Mas o rato não pegava? Não tinha rato, né? O quê? Não tinha rato não, aqui? Não existia rato. Não tinha, o gato tinha bastante. Gato tinha. O gato não deixava juntar rato. Ah, bom, então é por isso. Ah, não, o papai fala, olha... Eu dou mais valor em 10 gatos que um rato. Um rato só já dá. E o gato não. E o gato não deixava juntar mesmo. Não. Cachorro. Tinha cachorro caçador. Vocês caçavam então? Não, eu não caçava, como já era caçava. É. É irmão seu, rapaz? É irmão. Irmão. É a mais aqui, ó. Ele vinha a ver, né, vinha da roça, lá do alto. Lá o cachorro pegava na mão lá e subia lá no alto lá. A vez nós estávamos com casa, que já estava em casa, ali. Deixa eu ver, aprontar lá na serra aqui de Capaca, correndo. Aí ele corria lá, chega lá e ainda matava a paca ainda. Ele abre para tirar, era desgramado. Traz aquela bota ali, tem um. Aí, mata, traz ele aí, pelava para comer. E é a minha coisa de. Você já comeu, né? É a minha coisa de carne de porco. De leitor. Diz que é melhor ainda, né? É ainda melhor ainda fazer fritinha. Ela é boa. E o dia de santo que não podia trabalhar, vocês tinham reza aqui? Ah, isso aí, tinha reza, veio fazer reza. Ele fazia muita reza, senhor menino. Senhor menino que fazia. Agora, minha semana, ele saía, a turma pedia pra ele rezar, ele saía rezar. A vida ia junto, a festa ia também. Pedimos pra fazer a festa de São Pedro. Santa Cruz e a Maria Luz que fazia um festão. Nesse tempo, ninguém carro não tinha. Aí ela tinha. Tinha um dinheiro lá. As que vinham gente de tudo lugar.
vim do Rio do Peixe, vim lá de, vim de Minas, vim do Rio do Peixe, da Santa Cruz. Vocês cantaram a terça, né? Já vi, você dá pra rezar, né? É. Mas já teve esse companheiro dele, certo? Já fiz da rezar. E juntar aquele povão, e ela tratava do povo, antes de rezar, dava o almoço pra turma. Um almoção mesmo, caprichado mesmo. É carne de porco, mesmo, carne de porco, carne de pato, carne de frango, pra tu comer. Aí rezava o terço, vinha começar o leilão, aquele café com biscoito pra tu beber. Depois que acabava o leilão, aí a doce. Arroz doce, tinha arroz de tudo, de tudo qualidade. Arroz de casca, é doce de casca, arroz doce, doce relado. É. E ali é pra tu comer à vontade mesmo. Ô, seu Luiz, e como era a sua mãe? A mãe? É, como ela era? Ah, ela era morena, mas era... A mãe era trabalhadora, não lembro dela, né? Não lembra? Não, eu a lembro. Ah, ele? É. Mas como ela era? Ela era trabalhadeira, ela era brava, trabalhadora na roça. É? Ela ensinava nós a trabalhar? Ela que ensinava? O pai, ele saía, a gente estava negociando, ela mandava nós trabalhar. Falou, vocês vão trabalhar, aí eu com a mulher. Vocês vão trabalhar na hora do almoço, eu levo o almoço. Se vocês estiverem amassando, vocês vão apanhar, viu? E agora eu levo. Se vocês estiverem amassando, vocês vão comer um doce de marmelo nas costas. Mas não batia as costas, batia no bumbum e na perna. Ah, é? Aonde que ela batia, o dragão levantava. Ela tinha uma força pra bater. Então não podia amassar. Né? Não podia amassar na roça. Não podia amassar. Se amassar. Ela fala, hoje ela é melhor nós fazer bem feitinho, você sabe que a mãe ia bater. E ela, né, ela pensava que ia fazer cara feia pra bater nós, alegre. Dando risada, batendo na gente. Papai só nós, a gente tinha medo dele, né? Agora ela, não, alegre. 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 Não ia abusar ela, né, porque ela é alegre. A gente tá fazendo... Criança é safado, é fazendo de arte, né? Tá fazendo... Olha, vocês vão parar de fazer arte? Eu nem continuava. Ela fala duas vezes, nasci a barra de marmelo, cantava para as pernas, para o bumbum. Eu tô falando para você, não, porque ela é muito alegre, né? Ela não fazia cara feia. É alegre mesmo. Bati em nós, falei, a mãe alegre que já para bater na gente, não custa, papai só não olhando a gente, tem medo, porque ele é sério, ele não mostra alegria para gente, ele produz alegria, mas não. Negócio de. Não, né? E ela é alegre. Então nós abusava ela. Falava com nós, né? E continuava. Falava duas vezes, nas três, a vara de marmelo cantava. A vara de marmelo ficava em rir do fogo assim. Meia dúzia de vara de marmelo tinha. Mas meia dúzia? Mas pra que meia dúzia? Não, é porque. Se quebrasse uma? Tinha outra, né? É, mais fininha, ela tinha pegar aquela mais fininha, mais grandinha. É tudo. É, eu queria pedir droga, que não quebrar o dinheiro nenhum. Então. E ela fazia comida gostosa? Fazia. Eu pra cozinhar, e ela fazia comida gostosa comigo. E ela ensinou os filhos a cozinhar? Ensinou. Todos? Tudo. Tudo aprendeu a cozinhar. Os homens também? Tudo. É? Nós e eu, torra farinha. Vocês têm de aprender, porque eu digo, se os casamentos puderem fazer, vocês têm de fazer. Eu ensino isso aí. Ensinava mesmo, poder fazer. Até lavar roupa. Até lavar roupa ensinou? Que lindo. Que ótimo. Não, ensinava tudo. Ensinava os homens, ensinava as mulheres, ensinava tudo. Tudo a mesma coisa? Mesma coisa. Que bom. Porque eu digo, se vocês casarem, a mesma poder fazer, vocês vão fazer, viu? Falar pra nós assim. É, o dia que a mulher estiver doente. É, estiver doente, não poder fazer, a gente faz. E... Como era o nome da sua mãe? Ana. Ana Rosa, Ana Clara dos Santos. Ai. Ana Clara? É. Ana. Papai é Francisco Pereira da Silva. Ô, seu Luiz, e vocês brincavam do quê? Ah, nós brincava, jogar maia. Eu sabia que jogar maia, jogar bola, não tinha campinho assim de jogar bola. Não tinha bolinha de gude? Não. Não. Não, não tinha. Peteca?
Esse nós usava também, né? E bati peteca também. É. Cantar não cantava? Não, não cantava. E o pequenininho só andava a cavalo? Tinha cavalo? Andar a cavalo. E... andar a cavalo era comigo mesmo. Mas é em pelo ou, na, ou tinha um arreio, tinha uma cela? Tinha arreio. Tinha arreio. Mas eu gostava de andar em pelo. É mais fácil, né? É mais fácil. Apostava corrida de cavalo? Hein? Apostava corrida de cavalo? Não, não apostava corrida, né? Isso aí é coisa. A turmazinha apostava muita gente em casa, né? Morava em Sotelinha pra cá. Aí eu gostava de Sotelimar da turma. Aí eu vou Sotelimar. Mas vinha cavalo, né? Ele tocava do limar, saia, vinha. Tinha limar que montava nele, derrubava a gente. Montava, levantava, montava de novo outra vez. Era. Não tinha medo de. E rádio vocês tinham em casa ou não tinha? Não tinha. Nunca teve rádio? Não teve rádio. Dispôs muito tempo que parece. Gava por esse rádio. O Baixão Maria gava por esse trazer rádio pra vender pra turma. Eu comprei um rádio dele. Mas aí você já estava casado ou não? Já era casado. Já era mais tarde, né? Já era mais tarde. Então, como que vocês tomavam banho, o seu Luiz? Tomava banho na bacia. Na bacia? É. Mas era bacia de metal ou era gamela? É, primeiro a gamela, depois comprou uma bacia mesmo de tomar banho. Uhum. É. E a madeira da gamela, o senhor lembra, a turma fazendo? Cajarana. Cajarana também? Cajarana, Com a madeira meio avermelhada, né? Meio avermelhada. É. E sabão? Hein? Sabão? Sabão é sabão de pedra que nós tomávamos. Às vezes sabão não tinha sabonete, tomava sabão de pedra, tomava. Mas sabão vinha de onde? Você comprava ou não? Era comprado, né? Era comprado? Era comprado. A mãe não fazia então? Não, eu ia fazer pra lavar roupa, mas pra nós tomar banho era sabão de pedra. Ah, pra tomar banho era outro? É outro. Ah. Agora, tomar pra lavar roupa, eu tinha que fazer sabão de cinza. Fazia de cinza. Mas que lá não podia tomar, porque era muito... Era ruim pra gente tomar banho. Era ruim? Era ruim. Tinha que tomar banho. O senhor lembra da mãe fazendo sabão de cinza, não? Lembro, ela fazia. Ela botava alguma planta dentro, não? O senhor lembra? Ah, apanhava de quase cinza. Sim. É que apanhava. Mas às vezes tem algum que botava planta, né? É, pra fazer de coada ou pra engrossar depois. É, ela fazia com de coada mesmo assim. É. Ia apanhar na panela e ia apurando. Ia apurando. Com a gordura. É, com a gordura. Ia apurando porque não ficava alta a gordura. Uhum. A hora que tava bem... Acabava a gordura, tudo ela ia tirar não fazia e punhar não, para fazer aquelas pedras de sabão. Era escuro o sabão ou não? É claro, né? Era clarinho? Era claro. Ah. E para iluminar, o que vocês usavam? Não usava. Querosene? Querosene. Querosene. É, tinha lamparina. Eu acendia uma lamparina e clareava. Quando eu clareava a casa. Mas hoje uma luz, um de luz vale um, né? Mas e azeite de mamona fazia também? Fazia também. Pra que usava azeite de mamona? Ah, aquele era pra fazer ali, precisava de engraxar um couro, assim, tinha pra engraxar um couro. Era mais que culpava era isso, não só mesmo. Não era remédio também? Não tomava? Nós não tomava. Não tomava pra remédio? Não. Não, nem pra passar em ferida, nada? Não. Não. E banheiro, vocês tinham na casa ou não? Não. Não? Banheiro, não tinha banheiro nenhum. Tinha que sair do mato. No mato. Nos pés de banheiro, né? É, nem banheiro, tinha que sair lá pro mato mesmo. Lá pro mato. Não tinha chuveiro. E que idade que o senhor casou? Quando casou? Eu casei? Que idade? 24 anos. Com 24? É. E como que o senhor conheceu a sua esposa? Ah, ela veio de lá do... Não, eu falando ali, eu andava bastante em Minas, a turma ia em Minas. E ela veio de lá, eu tinha namorado lá em cima, ela veio e falou pra mãe, tô achando que eu tô gostando do Luizinho, você não vou. Ele não vai querer casar comigo? Nossa, mas assim na lata já? Ela falou pra mãe, eu né? Sei, mas o senhor já tinha namorado. Ela chegou e foi assuntar com a sua mãe. É. Aí a mãe contou pra mim, Luiz, é melhor você aqui mais perto. Aí eu deixei a namorada lá, em Minas. A namorada era em Minas. É, em Minas, é. Mas o senhor já tava de olho nela também, né? Não, aí a mãe falou, namora ela aqui perto mesmo, mas faz pra você. Mais fácil. Você nem conhecia ela, você já não conhecia? Não, eu vi ela menininha assim. Ah, é? Quando ela veio pra cá, ah, menininha. Mas então o senhor seguiu o conselho da mãe? É, eles conseguiram, escutei o conselho da mãe e deixei ela ficar lá. Ela mineira,
Ela mandava e o papai fala pra mim, lá eu ia. Era muito conhecida, o papai chegava. Olha, Saldo, eu trabalhava a semana toda. Saldo, olha, o fulano falou que é pra você ir lá. Eu ia trabalhar, não, quer dizer, com ele não tem muita relação de com a mãe, né? Pra ir pro Zé, né? Mas com ele não, tinha vergonha, né? Ia trabalhar. Aí, você vai, você tem de ir lá, porque senão vai dizer que eu não dei o recado. E fazer o vinho. Pronto, tá. A mãe já, não, tá tudo arrumadinho, passadinho. Falei, eu vou. Ele largava do serviço e vinha. Falei, mas o pai quer que eu vá, onde que eu vou? Pegava o cavalo, e chegava de tardezinho lá. Chegava lá, é a Maria também, o nome dela também. É a Maria. E trabalhadeira, tá trabalhando na roça. Era a menina, mas é longe lá no. Lá pra dentro de um Quirino. Vai lá falar pra Maria que o Luizinho já tá aqui. E é ali mesmo. Largava, tava trabalhando capinando, né? Lá e chegava. Entrava, eu ia com ele, tomava banho, trabalhava sol, né? Trabalhava, tomava banho, tocava roupa lá, e assim, lá pra cima. Eu nem ficava lá, batendo papo lá. Eu não dava o pai dela, chega também. Nem ficava batendo papo lá. O pai ficava vigiando. Hein? O pai ficava vigiando. Lá não. Não? Confiava. Não, lá não. Confiava, então. Eu confiava. Mas aí a sua mãe resolveu que era melhor terminar com a mineira e ficar com a Maria de Campo do Jordão. É. E essa aí, pra me namorar, ela tinha namorado perto do pai dela. Ah, essa tinha. Não era brincadeira, não. Não, o pai dela era... Bravo. A brava era... Severa. Pra namorar, ela tinha namorado perto deles. Mas só que eu era... Era tarado. Mas depois ele escutou da minha boca também. Porque eu casei também. Aí, bom, eu fazia isso. Assim. Aí deixei ele ter o casamento. Deixei. E pra, nós saímos em festa, tinha a comadre da Pira que saía junto. Vigiando, né? Eu achava que eu. Você não gostava disso? Não, eu não incomodava nada de sair, tudo assim, tá bem. Aí. Casei. Mas peraí, como é que foi o casamento, assim? Você teve que pedir pro pai dela? Ah, eu falei pra ele, hein? Como é que é esse pedido? Aí eu falei pra ele, olha, eu tô gostando da Maria, você vai aceitar eu namorar ela? Ah, pode, pro casamento pode namorar ela. É. Aí, então nós vamos marcar o casamento, 2 anos. Pra daí 2 anos? Faz 2 anos, porque ela não tinha idade, né? Ah. Quantos anos ela tinha? Quando começou a namorar? Nessa de que teve cara de namorar, tinha uns 15 anos, né? 15? É novo. Aí quando ela casou com 18 anos. Né? Aí, mas ainda quando eu meti pro padrinho que ela tinha mais, mas não tinha não. Fizeram os registros meio quando Aí, casamos. Aí ele falou, olha, aí sabe direito, aí ele mandava nela, contando a casa, porque eu casei, olha, ô marido, você vai fazer farinha lá na como é que você vai fazer farinha pra nós. Ela vai? Até agora ela só mandou nela, mas agora é eu que mando nela. Não, aí eu tô pecando, agora é eu que mando nela. Se você quer mandar nela, você fica com ela aí, eu vou embora. Já devolvo ela, já? Não! Aí eu virei também, brabo também. Porque ele olhava, mandava pra sair, tinha que sair junto com o genipau, pra bichar, né? Aí depois que eu casei, ele falou, agora é eu que mando. Agora é minha esposa, agora é eu que vou mandar. Não deixei. Aí ele ficou quieto. Eu falei meio brabo mesmo com ele mesmo. Ele respeitou. É minha mulher, eu que tinha de mandar, né? Aí ficou. Vocês foram morar em outra casa ou vão morar onde? Ah, não, eu fiz uma casinha ali, casinha de pau a pique mesmo. É. Uma casinha pequenininha.
Eu não queria morar nem na casa do papai, nem na casa dele, não queria morar não. Aí o senhor que fez a casa? Eu fiz a casinha ali. Ah, casa pequenininha, casinha minha. Ah, não dava metade dessa casa aqui. Aí. Mas foi mutirão ou o senhor fez sozinho? Não, fiz sozinho. Sozinho? É, foi quando ele marcou aquele dia, fui fazendo a casinha. Você quer levar pra pegar você? Já não tem carne? Não, tá, não, obrigado, mas... Só fazer uma visitinha. Aí... Aí, ó... Mudei na casa, a mudancinha, tinha mudancinha, mas tudo pouquinho, tudo mudancinha mesmo, de pobre mesmo. O que que tem na mudança de pobre? É, panelinha, pratinho, o colchãozinho, tinha um colchãozinho, mas tudo é de paia mesmo, né? Caminho do mesmo jeito que era. É, né? Até que eu vi os dois, foi três, José, Francisco e a Nadia, foi nascida. Nessa casinha. Nessa casinha ali, né? Tem foi nascida. Parteira? Hein? Com parteira? É, parteira. O senhor que foi buscar a parteira ou não? É, eu fui buscar a parteira. Eu devia perguntar pra sua esposa, mas ela não tá aqui. Ela fez dieta, resguardo, tudo ou não? De dieta? É. Fez certinho? Fez certinho. Ô, seu Luiz, e a assombração? O senhor já viu alguma? Não, eu não vi porque não andava de noite. Mas tem, tinha. Tinha. Aqui no Caraci mesmo aqui tinha. É. O que que o senhor escutava falar que tinha? Não, quem contava, né? O que que eles contavam? Eles contavam que eu via... Ah, nesse lugar lá morreu... Olha, morreu... 8 pessoas. A toa ia passando, caía e morria. É, as coisas que matavam. As coisas que matavam. Primeiro que morreu foi o Leopoldo, esse não é no meu tempo. Depois foi o Didi Venance, eu cheguei a conhecer. Mas assim, era de noite, passava... De dia. Era morreu de dia. Ele tinha um lugar lá que era meio perigoso. Descobriram o que era? Acho que chegou a descobrir sim. Não chegou a aparecer, mas a turma acharam que era gente que tinha morrido e estava assombrando. Né? Gente que já assombração que matava mesmo, não era. Não tinha marca no corpo, nada? Não. Morria assim, à toa. Do nada? De nada. Caía e morrendo. Mas o animal ficava, não morria? Não, animal não. Só a pessoa? Só a pessoa. E a história do São Gonçalo? Como é que o senhor começou a cantar, a acompanhar o São Gonçalo? Ah, esse era... Esse foi longe. Esse aí foi longe, eu dançava na sala. Tio Chico Precido morou na Terra Vermelha. Ele é filho do Precido. Precido todo ano vinha dançar pra cá, né? Vinha ali no Chico. Assim. Eu gostava de ir. E aí, quer dizer... Eu dançava aí, nós fomos dançar lá na... Conheceu aqueles pessoal do... A gente de Pedrinho. Acho que o nome dele do lá. Tinha uma dança lá. E eu fui, molequinho, nesse tempo é molequinho, caixinho 3/4 na perna. Aquele fiozão de. Só frutozinho, usar frutozinho. Aí. E cantava tipo, nem recomendo assim. Como já cantava tipo, e eu cantava requinto. Ah, o senhor já cantava na recomenda? É, na recomenda. Ele cantava tipo e eu cantava rindo do tipo, é. Aí. Mas de noite, né? De dia não. Aí, lá o pai. Eu já era a fé, eu já era os dois, a fé do Ferragem e o Jardim da Fé. Fizeram a dança lá. É quase igual para esse mesmo dança, mas era muito diferente. Aí foi. Aí ele foi e falou assim. Estão cantando igual da rádio da voz. Não tem cantador, tem só um de uma parte para cantar o tip e não tem outro. O pai. Aí eu tenho um rapaz que canta. Quando ele falou assim, eu se mandei, fui lá para esconder. Eu não queria abrir a boca para os outros, não, de dia, né? De vergonha. Só que tinha, se ele chamar, eu já tinha de vir. Aí. Ô Luiz, vem aqui. Aí eu tinha de ir, se não fosse, era mais pior ainda. Eu vou cantar o contrário, você vai cantar o tipo. Ah, papai, eu tô com o peito ruim, só me cantar. Aí eu não tô perguntando. Acabou.
Puta merda. Puxa, será que eu vou abrir minha boca lá no meio de gente agora? Aí. E ele foi cantando no lado do mestre, que ele dançava, cantava mais. Começou, ele cantou. E eu cantei, mas cantei mal mesmo pra me poder sair, né? Cantei mal mesmo, dizendo que não tá aguentando cantar. Ah, afirma o peito, senão eu grudo pra orelha, viu? Ah, melhor cantar melhor que tomar puxão de orelha no meio dos outros. Aí eu cantei. Caprichou. Aí eu cantei. Do meu lado, no outro lado, trocou uns pais de criançada, não aguentava cantar. No meu lado, eu cantei até o fim. Aí fiquei. Dessa vez fiquei com aquela vergonha, né? Aí o Chico veio pra cá. Ah, o Aparecido vinha também dançar. Papai, chamava ele pra cantar contato pra ele. Aí eu tenho um tipo, o rapaz meu canta aqui também. Chamava eu também, eu ia cantar aqui também. Aí acabou, foi acabando a vergonha. É que era de noite, né? Cantava. E aí eu também até o dia também, tinha que cantar também. Aí eu fui acabando a vergonha também. Com quem que você aprendeu os versos? O Chico Aparecido, o filho Aparecido, né? Aí o Chico veio morar, passou oito casos, veio morar na Praia Vermelha. Ele falou, Chico, eu tenho vontade de aprender a dançar. Sim, ensina. Bom, eu vou falar pro seu pai, se ele não fizer conta, eu vou ensinar você. Ele falou, seu Chico, o Luizinho quer aprender a cantar. Eu posso ensinar ele? Ah, pode sim, é religião, pode sim. Assim, o Chico falou, só, se você tiver perigo, você não aprende. Aonde eu for, você tem de ir. Dentro de meio de maio até em setembro, parece muita bênção. Aonde eu for, você tem de ir, se você quiser aprender. Ah, eu gostava. Eu digo, gosta disso aí mesmo, né? Saí. E quanto tempo demorava cada volta? É curtinho. A primeira volta era duas horas e meia. As três, a segunda ia com três horas. E a derradeira ia até 10 horas para fazer. Mas tudo. Noite inteira. A noite inteira. Começava às 8 horas e terminava outro dia às 8 horas. Já estava claro. É. Não, tinha intervalo, descansava, né? Aquela ali de tomar o café. Aí fazia. A derradeira volta começou ali nas 5 horas da manhã e ia até 10 horas. Ô, seu Luiz, eu tenho uma curiosidade. O senhor falou que calçou sapato só com 14 anos. Mas como que dançava São Gonçalo descalço? Não, eu já tô calçando, já tinha. Ah, então já era depois. Não, eu já tinha calçado, já me calçar. É, porque bater o pé no chão descalço. É, aí é ruim. É ruim, né? Não, quando eu era pequeno, eu bati o chão aqui no chão. Batia no chão descalço, né? É, descalço mesmo. É. Aí depois que eu já fiquei mais homem, fiquei desgarrei de dançar. Ele. Aprendi com 12 anos, não, com 14 anos. Foi até, ele ensinou eu, 14, foi até 22 anos aprendendo. Aprendendo. É. Eu fui ele ensinando, eu saía, ajudava ele, cantava, fazia minha volta. Falei, você vai ensinar até fazer segunda volta também. Não, vou ensinar você a fazer até o Cajuru também. Aí fui me. E foi, ajudava ele a fazer o Cajuru. E repartia pra ele o Cajuru. Eu não fazia, eu repartia pra ele. Que é quando o senhor fala repartir, o que que é? É o Cajuru, ele cantava um verso e eu cantava outro verso, trovando o verso dele. Trovando o verso, isso é repartir? É repartir. Uhum. Aí foi indo, nesse batido, né, fomos indo. Aí os outros não ele não picou a mão aos outros porque ele não tinha dom para cantar na frente. Eu cantava. Tem um dia certo de São Gonçalo, que é o dia de São Gonçalo? O dia dele mesmo é dia 10 de janeiro. 10 de janeiro? É 10 de janeiro, que é de São Gonçalo. Mas aí a pessoa que faz a promessa pode pedir para ir qualquer dia? É, não, pode fazer qualquer dia. Não tem. Não tem dia certo para ir, vocês irem? Tem o dia, se quiser ir, pode ir. Uhum. Mas o dia do santo mesmo é dia 10 de janeiro. 10 de janeiro. É. O senhor não lembra o versinho,
versinho de São Gonçalo? Não lembra o versinho? Ah, você lembra? É. Ah, lembro, lembro um pouquinho. E eu tô meio com a ideia meio ruim. É, mas faz um versinho pra nós lembrar. Ah, como é que é a dança do primeiro verso? Primeiro verso é isso aí. O senhor canta aí, nós reparte aqui. É. Você reparte, eu não garanto não. Tô ruim da... Não, eu depois de eu encontrar meu, eu fiquei ruim da ideia. Já não tô mais... Mas qualquer pedacinho que o senhor lembrar, tá bom. Eu vou ver se eu lembro. Eu cantava tudo, o Zé Chuvô. Eu falei, mas entendeu? Não, eu cantava de ideia mesmo. Ô, seu Luizinho, o senhor tá com quantos anos hoje? 85, passando por 85. 85? Desde 20 anos eu dancei até 70 anos. Agora, não danço, nem dançar, nem cantar, não canto mais. Então, eu ia perguntar pro senhor, daqui pra frente, o que o senhor espera da sua vida? O que o senhor quer fazer ainda? Ah, eu espero que Deus dê muita saúde pra gente ainda. Isso. Pra me trabalhar ainda. Trabalhar? É. Passear já não vou dizer, mas pra trabalhar um pouquinho, eu peço pra Deus dar força pra me trabalhar. E o seu dia aqui, o que o senhor faz? O senhor falou que quer saúde pra poder trabalhar, né? Continuar trabalhando. O senhor tá conseguindo fazer? Qual que é o trabalho que o senhor faz aqui? Plantar milho, feijão. Tem raminho que eu plantei. Mas o milho e feijão tem época para plantar, né? Tem. E quando não tá plantando milho e feijão, tá fazendo o quê? Aí tava fazendo terra para plantar, me descansando, né? O senhor tem imagem de São Gonçalo, hein? Tem. Quer ver? Pode mostrar para nós? Pode mostrar? Isso, para nós falando da dança. Quando eu aprendi a dançar, troquei ele. Nossa, que lindo esse. Esse aqui é quando eu comecei a dançar, eu troquei ele. Bonito meu. É porque eu tem que trocar, né? Não pode, não compra, né? Tem que trocar. Tem que trocar. Esse foi o primeiro quando eu agarrei dançar, e foi aqui que ensinou eu. Isso aí. Como é que é essa história, seu Luizinho? O senhor não pode comprar a imagem de São Gonçalo? Não, tem que trocar, né? Trocar? É comprar mesmo, mas é trocada. É. Tá, mas é o primeiro, o senhor tem que ganhar, né? Tem. Eu troquei, fui lá na Aparecida, mandei trocar lá. Mas quem tem que comprar trocado? É comprar, mas é trocar mesmo. Esse aqui é depois. Esse aí foi ganhado. Esse aqui foi ganhado. Esse foi ganhado. Esse aqui também foi ganhado também. Esse aqui é... Quando eu fui na Aparecida, eu toquei ele pra mim. É. E com eles, acompanha, eu vou em dança, leva isso. Leva, né? Leva isso. Quando vai tocar, coloca no altar lá. É, né? Leva no altar. Foi no altar. O pai do senhor tinha também? Não, não tinha. Não tinha? Não. Ele só... Ele judava também, judava, né? Judava. E as fitas que fica? As fitas? As fitas ficam lá no altar? Como que é? Eu tenho as fitas aí. Você tem? Eu tenho. Eu carrego pra apanhar na cinturinha dele. Aham. Eu tenho assim. Achou? Põe na viola também, né, seu Luiz? Não, depois só no santo. Só no santo? Só no santo, não põe na viola? Não. Tem umas violas que parece que é um... Que foi? O rabo de pavão, né? É. E o senhor já fez alguma promessa para São Gonçalo ou não? Fiz. Quando estava aprendendo, primeiro para São Gonçalo ajudar eu, que eu ia continuar. E quando faz promessa assim, tem aquela coisa de 7 anos? Ou não? Não, isso é quando a pessoa vai fazer a dança, né? A dança? É. Mas para dançar não tem quanto. A pessoa faz dança tem que fazer 7 anos. Quando começa a dançar tem que fazer 7 anos? 7 anos. Não, isso é a pessoa que tem promessa. Que é a pessoa que tem promessa, né? E agora a gente dança não tem... Vocês não? Não. Vixe,
Me dizer, seu Luiz, se a pessoa falecesse aí, tinha que outro continuar a dança? É, tem promessa. Tem que continuar. Quer dizer, quem ia falecer, eu digo quem fez a promessa. Se ele não cumpriu os 7 anos. Aí tem de como, quem fez a dança e morreu antes de completar os 7 anos, ou tem de, a família tem de continuar. Alguém da família? Alguém da família tem de continuar. Que eu contava que aparecia até em sonho para os familiares, né? É. Isso é. Agora quem dança não, quem dança. É a vida inteira. É, a vida inteira. Morreu, acabou. Pronto, agora ela quer uma fitinha. Quer fita nem, querida? Quer? Vai? Não, mas aí, você acha que não fez. Oi? Toda vez que vocês vão ser filhos? Ah, é? Bastante. Geralmente é. Geralmente é. Toda vez. É. Quando é gente da roça, a gente gosta de filmar, é. É. Já tá tocando. Já vem. E essa chupeta aí? Tem chupeta? Seu Luiz, agora nós estamos. Acho que o senhor está com fome já. Não, não. Vamos não. Não, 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 almoçar. Vamos almoçar. Almoçar, fica à vontade. Vamos almoçar. Vai pra dentro, né, almoçar? Vamos fazer, vamos almoçar.